Fala galera, tudo bem? Nós somos upmoto.com.br. Esse é o capacete Pius Urban, já com Smart Strip de fábrica, tá? Ele já vem com Smart Strip de fábrica, selo. Viseira dele é 2 mm anti-risco. Narigueira, viseira interna. Entrada de ar na cabeça. Saída de ar aqui atrás, entrada de ar no queixo, acionar aqui a escamoteagem dele, né? Porque ele é um capacete modular, tá? Toda a forração dele é removível, o fecho dele é micrometro. Aqui fica o microfone, tá? E por dentro ficam os alto-falantes aqui por dentro. É quase imperceptível. Esse capacete ele vai dos 56 ao 64. O 64 tem que ser feito sob encomenda, tá? Você tem que encomendar com a gente antes aí. Um ótimo capacete. Silêncio. Também na parte de ventilação, toda a forração dele é removível, viseira fácil de trocar. E tem várias cores, tá? Vou deixar o link na descrição do vídeo aí, para quem quiser ver as outras cores. E qualquer coisa é só entrar em contato com a gente pelo telefone 011-99806-7042, que também é um WhatsApp, tá bom? E deixa um like no vídeo, segue a gente aí e até mais, tá bom? Valeu!